Então, estás preparado? Sim. A água parece estar limpinha. Não vais muito longe por causa das cobras. Pronto, vamos para aqui que é melhor. Ah! Alfa, vem cá, senta. Isso. Agora. Aí. Pronto. Go crazy. Aí vais começar a ficar com alguns. Ai, Jesus. Então, chega. Ficas como o tipo, moço. É para aqui.